Good morning, Everybody! Ah, querida! Oi, <laughs> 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 tá Leandro! Ai, cunhada! Uh -huh. Serve alguma coisinha pra ah, gente? Ah, tá, vou servir sim! Eu não tô acreditando! Velho, como você tá! Obrigado pelo gato, mas eu não sou o Zélio. Ele é o Célio. É, ele mora aqui em Miami. É um homem de negócios e famosíssimo. Ah, sério? Sério. É o quê? Célio. Isso eu já entendi, coisinho. Então quer dizer que você é uma versão repaginada assim, né? Com banho de loja? É, Emiliana que você tá usando, assim, só pra saber. Essa bolsa é da Louis Vuitton? Que, que da Louis Vuitton? <laughs> nada, nada disso, Jéssica. Isso, é, isso aqui vende arroz lá no Saara, né não? Nada ah, disso. É. Essa bolsa aí é caríssima. Vale o preço de um rim ou dois, mais ou menos. Sei lá, é, é o quê? Você ficou rica? Pois é, menina. Aconteceu. Ah, é verdade? <laughs> é, mas como é que foi isso? Você ganhou na loteria? Não, senta aí que eu vou contar essa história direitinho. O seguinte, que eu comecei a seguir uma alopradinha aí, né? Chamada Sirlene, que diziam que tava investindo na bolsa de valores, né? Aí ela começou a ganhar dinheiro, menina. Com 50 centavos, acredita? Peraí, o investimento começou com 50 centavos? Hum. É golpe, com certeza. Eu também é, achava é que era. Mas aí começaram a me dizer para eu investir numa fábrica de tapioca aí virtual que tinha lá em feira e que tava bombando. Aí coisinha pronto, o tempo passou, quando eu vi pimba, eu tava rica. Então quer dizer que estamos de frente da rainha da tapioca. Então, menino, não é assim que me chamam lá na Bahia? Eu até saí na capa daquela revista Glamour com Dendê maravilhosa. Mas vem cá, minha gente, cadê o Maiquinho? <laughs> pois é, Miliana, na hora que você me ligou, você falou tão rápido comigo que quando eu fui te dizer que o Michael tinha ido viajar, você oh, já gente, tinha desligado. Gente, dona Jo, que desacerto! Eu queria fazer uma surpresa para ele, né? Aproveitar que agora eu tô montada nas granas, né? Queria investir na carreira dele de ator, né? Que agora ele tá com esse negócio de ator. Você sabe que eu, eu não sei, eu, eu assim, eu sinto uma vibe entre a gente como se a gente fosse irmão. Não sei disso, não. Eu acho que você deveria investir na minha carreira de digital influencer. E isso é o quê, minha filha? Digital influencer é uma pessoa que influencia as pessoas digitalmente a fazerem qualquer merda, convencer, entendeu? Entendi, então você quer me influenciar a investir em você, né? Isso! Se saia Jerusa! É Jéssica, meu nome! Que é Jéssica, Jerusa, pelo amor de Deus! Essa menina, hein? Ela me deixa doida! Olha só! é eu... o seguinte, tá, volta agora. outra hora, tá? Depois a gente conversa. Tá, eu vou voltar e eu vou fazer uma, uma, uma apresentação, assim, maravilhosa. Que você não vai ter como negar. Ah, legal. É, <laughs> é. Então, Emiliana, é. é. Então, o que é esse menino? É. Vai querer também que eu invista em você agora? É, olha ali, parece que tu leu meu pensamento. Eu tava aqui pensando: Dá, vai que é a investe em alguma coisa. Tá. Eu tô aqui nos, nos pensamentos aí para ele fazer uma proposta, né, não é? Olha, eu vou logo te avisando, viu, Lampreta? Que eu não invisto é. em coisa pra falir. Viu? Se você quiser, me venha com a boa proposta que a gente conversa, tá bom, Ambré? Tá, é, aquela é craia. Mas tudo bem, hoje tu pode tudo. É, é. Eu, eu vou pensar, entendeu? Vou pensar só em coisa boa. E se for coisa ruim, eu pelo menos tenho aqui o meu corpinho pra lhe oferecer. Oi? É. É. Que... Meu filho, seu corpinho já nasceu falido, viu? <risos> <risos> Ela é engraçada. Ué, agora se pique, vai. É. é demais. Ai, Ai. Emiliana, ó, oh, querida. Ai, que Dona bom Ju. que você chegou. Fica à vontade, a casa Obrigada. é sua. Eu vou dar uma saidinha com o Sério, que a gente tava indo ver uns negócios, entendeu? Please, Dona Jo. Eu tive um insight comercial agora. Emiliana, é, você é investidora, eu sou empresário. Eu acho que podemos fazer algo juntos grandioso. É, mas... Não, é, não, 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 até não, que, que é... possa ser. É, mas só um momentinho aqui, dona Jo, estou falando com ela porque ela é uma empresária. Ela faz tapioca. Imagina, tapioca empresária, empresária americano se junta com a tapioqueira e a tapioca explode na América Latina e no mundo. É. Menina é empolgado, né? E o nosso negócio? É, dona Jo, a senhora confunde alhos com bugalhos. Oi? E outra, com ela eu não vou precisar investir tanto dinheiro que nem vou investir com você. Ui. Porque eu sou rica e delicada. Sério, olha que surpresa, meu Deus, que abalada. Mas eu vou sair com a minha cabeça erguida, ereta. Não vou nem dizer para o senhor o que eu estou pensando a seu respeito. Seu Sério. Seu mundo, mundo, dos mundo dos negócios. Mundo dos negócios. Bem-vindo ao Wall Street. Emiliana. Menino, dá licença aqui um tempinho. Tá, deixa eu chegar primeiro, viu? Você é muito afobado, tá? Armaria! E ó, oh? eu até gostei da sua ideia, viu? Mas vá se retratar com Dona Jo, tá? Porque você magoou ela é. e ela não tem mais idade para isso. Tá bom, tá? Hum.